Abortar ou não abortar? Eis a questão. Esse é um grande dilema moral. O que pensam aqueles a favor da descriminalização do aborto sobre os que são contra? Que esses que são contra são opressores. O que pensam os que são contra a respeito daqueles que são a favor? Que são homicidas. Como se resolve um dilema moral? Às vezes não se resolve. Olá, imagine a seguinte situação. Um trem está prestes a atingir 5 pessoas. Você pode acionar uma alavanca, mudar o trajeto do trem e fazer com que ele atropele uma pessoa. E aí? Você faria isso? Escolheria salvar 5 vidas, mas tiraria outra? Esse é apenas um exemplo do que chamamos de dilema moral. Vamos falar sobre os impasses morais. Eles estão em nosso dia a dia, não é, Pondé? É, normalmente, não um desse, né? Esse exemplo que você deu é um exemplo típico de aula de dilema moral. Assim, o professor, exemplos semelhantes a esse, com variações, mas sempre essa ideia de que se for melhor para o maior número de pessoas, então você sacrifica uma, ou seja, o menor número de pessoas. Ou às vezes os dilemas, hoje em dia não vem mais assim, mas antes eles vinham se referindo a pessoas que tinham todas as funções operacionais físicas e outras que não teriam. Hoje esse tipo de dilema moral já foi tirado do mapa. Mas a verdade, o que você falou, Andresa, é que normalmente esse tipo de dilema não se passa na vida, né? Esse que você... Ele é didático, ele explica claramente o que é, porque é um dilema moral... Em ética ou moral, que na filosofia é a mesma coisa na sua origem, um dilema moral é a ideia de uma situação que talvez não tenha solução. Ou se tiver solução, é uma solução que não é exatamente uma solução que deixa todo mundo feliz ou que você consideraria moral. Que todo mundo concorda, não é? Com certeza não. Você mesma pode ficar dividida. Agora, você usou a palavra ética aí algumas vezes, então é a mesma coisa, quando a gente diz dilema moral, a mesma coisa que dizer dilema ético? Ao longo dos séculos, milênio, a ética, a expressão ética acabou se transformando numa discussão às vezes mais técnica. Né? Então, você diz assim, é ético ou não fazer bebês planejados geneticamente? Enquanto que o conceito de moral, ele manteve o seu nível mais amplo. É uma reflexão sobre a liberdade humana, sobre o que fazer e não fazer. E é interessante, Andresa, porque em filosofia, quando você fala que uma pessoa é eticista, ela é, na realidade, uma pessoa especializada em discutir problemas éticos. Quando você fala que uma pessoa é moralista em filosofia, não tem nada a ver com ficar fazendo regra para os outros. Significa que essa pessoa é uma especialista em natureza humana, nos problemas da natureza humana, certo? Mas na origem é a mesma coisa, a gente não precisa ficar aqui fazendo essa diferença. Nesse exemplo do trem, parece que foi feita a escolha por um mal menor. Então, é uma Sim. escolha matemática nesse sentido? Então... Esse tipo de exemplo que você deu, que é um exemplo recorrente em aulas de filosofia sobre a questão, é um exemplo, normalmente ele é resolvido pela via utilitária. A ideia de que então você sacrificaria uma pessoa para que 5 vivessem ou 4 vivessem, então eu escolho sacrificar uma pessoa, isso significa que eu fiz um cálculo utilitário em que eu salvei 4 vidas ou 5 vidas e sacrifiquei uma só. Portanto, seria menos ruim, o tal do mal menor que você falou, seria menos ruim que um só morresse do que os outros 5. Mas aí pode surgir questões se o professor for bom... Vai dizer isso para essa família, não é? É claro. Se o professor for bom, ele vai dizer assim, e se depois você descobrir que os 5 eram assaltantes? Quer ver um típico dilema moral que também professor de filosofia gosta de oferecer para aluno? Você é médico, você está no pronto-socorro, né? Na urgência. Chegam 2 caras fruto de tiroteio na rua. Um é policial, o outro é ladrão. Você só tem tempo de salvar um. Quem você salva? Esse é outro tipo de dilema moral que é apresentado. O objetivo de você apresentar um dilema moral para quem está se formando nessas questões é, antes de tudo, a pessoa perceber que ela deve baixar a bola dela e entender que não é fácil. Agora, o filósofo alemão Hegel defendia o direito de abrir exceção em uma lei em caso de extrema necessidade, que é o chamado direito de emergência. E entra aí o uso da moral? Claro que sim. O Hegel está pensando na possibilidade de que, assim, você tem normas, certo? Leis ou normas. Mas, às vezes, você pode ter situações que tem uma nuance tal em que você deveria poder abrir uma exceção em relação à norma para avaliar aquilo, porque as normas, elas não necessariamente cobrem a totalidade dos dilemas morais que podem existir. Agora, na prática, né, alguém pode considerar que você abrir uma exceção numa norma, você está abrindo, criando uma jurisprudência negativa, digamos, em que, você abriu a exceção para cá, e por que você não está abrindo a exceção para lá? Entende? Então, essa questão do Hegel, que evidentemente é uma verdade, na prática ela pode virar um problema. Dá para chegar a um consenso diante de um dilema moral? Há diálogo possível? Em alguns casos é possível diálogo. E, normalmente, o mais fácil é o diálogo pela via utilitária, que a gente estava falando, buscando o mal menor, calculando-se o resultado menos ruim da situação. Né? E no dia a dia, muita gente, por exemplo, pessoas que têm que tomar decisões em catástrofes naturais, por exemplo. Ou no tempo da pandemia se debatia muito isso, né? Em situações de serviço público. Eu lembro dessas discussões sobre a Europa, Itália, quando começou aquele... Então, salvar a vida de jovem, não salvar a vida de jovem. Então, existem situações como essa e você pode, de repente, estabelecer algum tipo de diálogo. O importante é entender que, mesmo que haja diálogo, você não zera o mal-estar. Essa é a característica do dilema moral. Vai para casa com o mal-estar. O impasse moral que se tornou uma discussão contemporânea é a descriminalização do aborto. Vamos ver. O nosso Código Penal, que é da década de 40, ele traz duas hipóteses apenas de aborto legal, que são a hipótese de aborto permitido. Ele não faz nenhum tipo de menção a período gestacional. Então, teoricamente, é possível o abortamento hoje, independentemente de quantos meses de gestação existe. Os médicos, o Conselho Federal de Medicina, já discute isso há um bom tempo também. Então, do ponto de vista de ética médica, mesmo nos casos de aborto em decorrência de estupro ou que cause risco à gestante, em até que momento pode-se fazer esse abortamento? Na ciência não há um consenso de quando começa a vida. Por isso que quando a gente fala de qualquer forma de perda gestacional, interrupção gestacional, abortamento, o que se leva em conta é a legislação vigente em cada país. Eu acho que assim, quando a gente fala na questão da descriminalização do aborto, a gente precisa lembrar que o aborto ele é permitido no país para as pessoas que têm condições financeiras de pagar um procedimento que é clandestino, mas acaba sendo seguro. Quando a gente está falando das mulheres pretas, pobres e periféricas, são as mulheres que não têm acesso a um serviço que seja clandestino, mas que traga segurança para elas. A comunidade médica, a comunidade científica, as comunidades religiosas, ninguém chega num número exato de que em momento começa a vida. Nós, no nosso direito, que é baseado no direito romano, nós partimos de uma concepção já bastante arraigada de que a vida começaria com a concepção. O direito à vida começa no momento da concepção. A questão que se coloca é: qual é o ponto em que o Estado pode interferir na decisão de uma mulher de manter ou não uma gravidez indesejada? Por que que as mulheres abortam, né? Mulheres abortam porque essa gravidez pode vir num momento inoportuno, indesejado. Não quer dizer que uma mulher que interrompa uma gestação, independente do motivo, é que ela não quer ser mãe. Talvez ela não queira ser mãe daquela futura criança, daquele jeito como aconteceu, naquele momento. A descriminalização, a gente não pode ser hipócrita, ela não vai criar abortos, ela não vai obrigar ninguém a abortar. Ela vai só dar condições para que a pessoa que queira abortar, aborte de maneira segura. Porque hoje a pessoa já aborta, seja rica ou seja pobre. Quem é rico aborta em clínicas clandestinas, clínicas muito boas, e tudo bem. E quem é muito pobre também, que quer fazer o aborto, faz o aborto. E muitas vezes as pessoas morrem por péssimas condições de atendimento. Então, assim, tem toda uma mentalidade mudando, né? As pessoas estão mais conscientes dos seus direitos e não apenas dos seus deveres. E aí, quando a gente fala que a gente entende mais o que eu posso e o que eu não posso, nisso entra também o desejo e a capacidade de gestar e ter filhos, né? O documentário, ele é um exemplo muito claro, né, de como a gente partiu de um dilema moral. Digo, nós dois aqui, a gente está discutindo um dilema moral. O dilema moral é um problema em que você não tem segurança acerca de o que é certo e o que é errado. Por isso é um dilema moral, né? Os dois entrevistados parecem se colocar contra a ideia das pessoas terem escolha livre de fazer aborto, certo? Só que os argumentos que eles colocam, na realidade, são argumentos exteriores ao dilema moral, que é normalmente o caminho que se faz, né? Ela, por exemplo, cita uma questão absolutamente real, que é uma questão de saúde pública, né? Portanto, técnica, inclusive, quer dizer, quem tem grana, a gente sabe muito bem, no Brasil, pode fazer aborto, né? De forma segura? De forma segura, fazer aborto de forma segura. Quem não tem, às vezes, não tem nem como fazer de forma insegura e vai, a gravidez vai a tento, ou seja, corre o tempo todo e a criança nasce, e aí todos os problemas decorrentes disso. Já ele, que também me parece estar nessa posição, defende, pelo menos aponta a ideia de que sim, quando você fala de descriminalizar o aborto, você não está obrigando ninguém a abortar, ou seja, a posição dele também parece claramente alinhada com a posição liberal, né? Então, os dois resolvem o dilema moral sem resolver o dilema moral, porém apontando como que a sociedade pode encarar isso. Como, por exemplo, ela termina dizendo que as pessoas estão tomando mais consciência dos seus direitos e não só dos seus deveres. Esse é o argumento tipicamente político. Fazer uma pausa aqui na nossa conversa. No próximo bloco, os argumentos de quem é contra a descriminalização do aborto. A gente volta já. Voltamos a conversar sobre dilemas morais. Um exemplo é a discussão sobre a descriminalização do aborto. Vamos ver os casos em que ele é permitido. Se não há outro meio de salvar a vida da gestante, aborto necessário. Se a gravidez resulta de estupro e o aborto é precedido de consentimento da gestante ou, quando incapaz, de seu representante legal. E além disso, em 2012, o Supremo Tribunal Federal permitiu a interrupção de gestação de fetos anencéfalos, sem cérebro. Pondé, nós sabemos que mesmo em casos em que o aborto é permitido, existe ainda muita resistência, não é? Em casos, por exemplo, de violência sexual. Por que que isso acontece? Mesmo diante de uma lei, ainda há quem vá lá colocar o seu argumento, se dizer contra. Justamente porque lei e sentimentos morais, como se fala em filosofia, dilemas morais que tocam níveis afetivos do que você entende como deveria ser o certo ou o errado, a lei nem sempre acompanha esses sentimentos morais. E muitas vezes esses sentimentos morais, e aí vai um argumento importante sobre os que são contra, né, para entender, é um equívoco achar que todo mundo que é contra o aborto é por razões religiosas. Uma pessoa pode não ser religiosa e ela ser contra o aborto unicamente porque ela sente que aquilo é uma forma de violência contra o feto. Ela não tem que ser religiosa para isso. Costumes, hábitos, o que ela sempre teve acostumada a pensar. Talvez, se essa pessoa foi exposta a um raciocínio, a mais tempo de reflexão, a possibilidade de analisar casos, como a gente viu na reportagem Saúde Pública, que é uma questão bastante séria, né, das mulheres mais pobres não conseguirem fazer aborto de forma segura, ela talvez ia mudar de ideia, porque ela não tem o princípio religioso por detrás. Mas, no caso concreto, por exemplo, você pode chegar, como acontece no Brasil, né, uma mulher pode chegar numa situação tal em que o aborto está dentro da lei brasileira e topar com um corpo médico que não queira fazer. Aliás, muita gente fala que isso acontece. Vamos ouvir o que dizem as pessoas que são contra a descriminalização do aborto. Eu sou contra ao aborto, né? Porque eu acho que quem tem direito de desfazer uma vida que está vindo é Deus só. Entendeu? O homem não tem direito, então eu sou contra. Eu sou a favor que o aborto seja considerado um crime, né? Porque eu acho que está tirando uma vida já precária, entendeu? Então eu sou a favor que ele seja considerado um crime, né, o aborto. Olha, eu sou contra o aborto, sou contra a extinção de qualquer vida, entendeu, do aborto. Eu sou contra, radicalmente contra o aborto. Eu sou contra a descriminalização do aborto porque eu acho que toda vida tem direito. Eu sou a favor de uma frase já dita no próprio Senado, né, que a diferença mesmo entre nós e um feto é o tempo e a nutrição. Olha aí, a amostragem que a gente tem. No começo, a gente tem pessoas que remetem claramente a questões religiosas, apesar de que as questões religiosas, quer dizer, a motivação religiosa para se ser contra o direito ao aborto, direito à escolha de fazer o aborto, ela mesma pode ser debatida teologicamente, entendeu? O que eu quero dizer? Você pode debatê-la dentro da fé religiosa ou do ambiente religioso. Você pode encontrar pessoas que são religiosas e que não pensam da mesma forma, entende? Mas no depoimento aparece claramente aquele entendimento de senso comum. A vida é de Deus, Ele que deu, só Ele pode tirar. Agora, quando a gente vai avançando dentro dos depoimentos, pessoas falam que são contra, mas elas não esclarecem se tem um fundamento religioso. Só fala de forma contundente. Ninguém tem direito de tirar a vida. O último, inclusive, disse citar uma frase do Senado, que eu não sei, provavelmente ele tem razão, mas eu não conheço, de que, quer dizer, a ideia eu conheço, mas eu não sei que foi falada no Senado. Foi dita, né? É, de que a diferença entre a vida de um feto e a vida de uma pessoa é simplesmente uma questão de tempo e nutrição. Ele não fala de argumento religioso, mas é como se ele estivesse tentando fundamentar na ciência um argumento contra o aborto. Entendeu? Agora, é justo que uma religião imponha os seus pensamentos na sociedade, mesmo sobre aqueles que têm uma religião diferente, ou mesmo que não têm uma religião? Do ponto de vista do Estado moderno, que separa fé e Estado, religião, igreja e Estado, como se fala, né? Estado laico, né? E sociedade secular, que é o parceiro, a parceira do Estado laico, é a ideia de uma sociedade que vê a si mesma como uma sociedade no tempo histórico humano, século, tempo histórico humano, e não na eternidade de Deus, certo? Portanto, não tem que levar a religião em conta como norma do comportamento das pessoas. Se você é religioso, você faz o que você quer. Se você não é religioso, você também faz o que você quer, contanto que esteja dentro da lei. É aí que a porca torce o rabo. Cada um na sua casinha e cada um respeita o entendimento do outro. É, só que aí quando se fala, não, mas a liberdade está dentro da lei. Aí a coisa pega, que a lei vai determinar, né? Qual é esse limite. Aí a gente volta para estaca zero, entre aspas. Vamos trazer agora o ponto de vista da Lenise Garcia, presidente do Movimento Brasil Sem Aborto. O Movimento Brasil Sem Aborto considera que o direito à vida é o primeiro de todos os direitos, porque sem vida uma pessoa não pode exercer nenhum dos seus outros direitos. E é um dado científico que a vida humana começa com a fecundação, né? Eu costumo dizer que quando o espermatozoide do meu pai encontrou o óvulo da minha mãe, ali se formou a Lenise, a mesma pessoa que eu sou hoje. E ali já estava definido no meu DNA que eu ia ter os olhos do meu pai e o nariz da minha mãe, né? E isso é o que caracteriza cada geração humana. E por isso a vida precisa ser defendida desde o momento da fecundação. Além disso, nós sabemos que há um vínculo muito forte entre mãe e filho. Por mais que se fale outras coisas, a própria experiência com pessoas que já fizeram aborto nos mostra que isso marca profundamente a mulher, né? É uma experiência muito traumatizante, né? As pessoas costumam falar que é uma escolha, né? E, na verdade, o aborto é uma falta de escolha. Aquela pessoa que aborta, ela o faz porque ela não vê alternativa. Então, o que a sociedade precisa é apresentar alternativas a essas pessoas, né? Apoiar, ter, como nós temos muitas casas de acolhimento, que ela possa ter um atendimento psicológico, que ela possa encontrar essas alternativas, até porque muitas vezes também não é uma escolha da mulher, a pessoa é forçada a fazer o aborto por uma série de circunstâncias, de pessoas que estão à sua volta. E por isso nós dizemos que defendemos as duas vidas, a vida da mãe e a vida do filho. Ela argumenta bem, ela não usa argumentos religiosos explícitos, né? Então você vê que é uma pessoa que ela é profissional do ramo, como alguns são a favor da escolha. Profissional no sentido que está acostumada com a discussão. Então, ela margeia, ela começa usando um argumento que, assim, na fecundação, o encontro dos dois conjuntos genéticos, pai e mãe, já determinam que ela ia ter olho azul igual ao pai, o nariz igual à mãe, ao contrário, sei lá. E aí é um argumento que é assim, ali no feto já existe vida em potência. A pessoa que vai nascer não está ali pronta, certo? Não dá mesmo, né? Mas em potência ela está, porque se você deixar ela seguir o curso, ela estará em ato. Eu estou citando aqui Aristóteles. Ela estará em ato, completamente uma pessoa. A outra coisa que ela fala, no argumento dela, que eu também acho que é um caminho interessante no argumento dela, é que ela diz que muitas vezes é uma questão de mulheres fazem escolha pelo aborto porque não tem escolha. Eu acho importante, primeiro pontuar, eu entendo o que ela diz, que pode ter casas de apoio, apoio psicológico e tal, inclusive muita gente de igreja faz esse tipo de trabalho. Agora, uma questão que ela não toca, mas eu acho que se a gente continuasse a falar com ela, talvez ela chegasse, e seria interessante saber o que ela diria, é assim, a ideia de que uma mulher que faz aborto, ela faz uma escolha entre sofrimento ou não sofrimento, me parece um equívoco. Na realidade, o que a mulher escolhe é um sofrimento em detrimento do outro. Sofrimento vai existir, seja qual for a decisão. A escolha também é sofrida. Exatamente, porque ela vai sofrer se ela decidir a favor de interromper a gravidez. Não é que ela vai fazer assim, ah, hoje eu vou fazer um aborto, depois vamos no cinema, né? Mas ela está avaliando que essa decisão aqui, que vai gerar esse sofrimento, se não tomada, vai gerar um outro tipo de sofrimento aqui, que pode inclusive ser maior. Eu posso até usar um argumento científico. Essa vida em ato, em potência, que ela descreveu desde a fecundação, não tem consciência do que está acontecendo. Enquanto que essa vida em ato, nascido, vai sofrer todas as consequências daquela decisão que a mãe tomou. Agora, você chamou a atenção que ela não usou argumentos religiosos, né? Se ela, explicitamente. Sim, e se assim eu fizesse, o argumento ficaria mais frágil? Eu acho que uma pessoa bem formada como ela, na discussão, tranquila, apresentando as cadeias lógicas do pensamento, acho que ela sabe muito bem que vai ficar fraco. Ela sabe que vai ficar fraco porque o Estado é moderno, porque o Estado é laico, porque a sociedade é secular, porque há um atravessamento do tecido social pela noção de escolha livre, liberal, que a gente vai discutir. Uma pessoa pode nem saber o nome disso, mas é isso que é. Isso está muito profundo. Então, se você lança um argumento religioso, eu posso virar e dizer assim, mas espera aí, eu sou ateu. Por isso eu acho que pessoas que são treinadas evitam o argumento religioso. Pessoas contra o aborto se dizem a favor da vida, mas na prática muitas mulheres morrem fazendo aborto inseguro. Há uma contradição aí? Sim, há uma contradição. Essa contradição advém do fato de que a pessoa que diz que é contra o aborto porque é a favor da vida, ela está defendendo uma ideia de vida que é uma ideia abstrata, conceitual. A vida de todos, inclusive daqueles fetos que ainda não foram a tempo, certo? A pessoa que morre fazendo aborto é um ser empírico concreto, que tem história de vida, que tem RG, que fez determinadas escolhas na vida, que se arrependeu de algumas escolhas. Ou seja, ela tem uma história. E a contradição está porque eu posso defender a vida de um ponto de vista conceitual, abstrato aqui, e não perceber que ao fazê-lo eu estou condenando pessoas reais à morte. Certo? Aí está a contradição, claro. E no próximo bloco, os argumentos daqueles que são a favor da descriminalização do aborto. Até já. Voltamos a conversar sobre os dilemas morais de cada dia. Usamos como exemplo a descriminalização do aborto, tema presente no debate público. Vamos ouvir o que dizem as pessoas que são a favor. Sou a favor da descriminalização do aborto por entender que essa é uma questão de saúde pública, onde as mulheres têm direito de decidir sobre o seu corpo e precisam fazer isso de uma forma sustentada, tanto pelo sistema de saúde quanto pela legislação brasileira. Sou a favor porque, assim, no mundo que a gente vive hoje em dia, é muito perigoso. É muito perigoso esse tipo de situação. Muitas mulheres morrem, entendeu, por conta disso, infelizmente. Eu sou a favor porque se confunde muito descriminalização com apoio ao aborto, né? Eu acredito que a descriminalização seja direito da mulher, uma vez que uma nova vida está sendo gerada no corpo dela, né? Eu acredito que seja direito da mulher ela decidir se ela vai seguir o caminho do aborto ou não. Totalmente a favor. Acho que já passou do momento a gente discutir isso sem qualquer tipo de moralismo e respeitando o direito da mulher decidir sobre o seu próprio corpo. Bom, eu acho que os depoimentos eles são bem claros, assim, né? Inclusive começando pelo menino, pelo último, pelo rapaz, em que o que ele está dizendo basicamente é o seguinte: não se trata de achar que você tem que defender o aborto e achar que isso é uma festa. É isso que ele está falando, quer dizer, apoiar, vamos lá, né? O que está em jogo é você retirar o impedimento criminal de alguém poder fazer essa escolha por si só. Não se deve confundir, como ele colocou, descriminalização com apoio ao aborto. São coisas diferentes. Que é justamente o apoio e tal. Não, isso, inclusive, está ligado ao que a gente falava antes, que assim, é uma ilusão achar que o aborto é uma escolha entre não sofrer e sofrer. É uma escolha entre diferentes formas de sofrimento. Para a mulher que escolhe, eu quero dizer. É claro que existem casos que o aborto ele está totalmente relacionado ao corpo da mulher. Se você tem um casal que está casado e que continua querendo ficar casado e que tem uma vida junto a dois, nessa situação, talvez a discussão da escolha passe também pelo pai, já que eles têm um projeto de viver juntos e tal, ainda que a palavra última seja da mulher. Eu pontuo isso porque normalmente as discussões militantes, elas empobrecem a semântica, né? Fica parecendo que é uma coisa completamente só de um lado. Pondé, tanto entre as pessoas que são contra e a favor, né, que nós ouvimos nas ruas, a maioria e homens falaram em frente às câmeras. E a gente teve esse retorno do nosso produtor que fez essa conversa na rua e ele contou pra gente que foi mais fácil entrevistar homens do que as mulheres. As mulheres preferiram não falar. É interessante isso. É, né? É interessante, talvez inclusive pelo fato de quando as mulheres estão falando disso, elas estão falando de alguma coisa muito mais diretamente relacionada a elas. Algumas delas podem ter passado por essa situação, seja para um lado ou para o outro, né? Algumas delas podem ter sido, por uma série de situações, obrigadas a levar a gravidez até o fim, ou tiveram abortos traumáticos, né? Ou simplesmente é uma situação que, por mais que o homem venha enfrentar a situação naquele quadro que eu descrevi, casado, tudo bem no casal e tal, é uma questão que no final do dia, como se fala, incide diretamente sobre a mulher. Por uma razão que a gente sabe desde a pré-história, o sexo é barato para o homem, mas é caro para a mulher. Eu não estou falando de grana, óbvio que não, né? Estou falando caro em sentido fisiológico, psicológico, tem decorrências que para o homem não tem. E nós conversamos também com a Ana Carolina Moreira Santos, ela é advogada e mestra em Direito Médico. De acordo com as pesquisas que foram feitas ao longo dos anos no nosso Estado Democrático de Direito brasileiro, o aborto se apresenta como uma prática absolutamente disseminada na sociedade, ou seja, ele ocorre em todas as classes socioeconômicas e também entre todas as cores, entre mulheres, portanto, absolutamente diversas. Contudo, a criminalização do aborto age de forma diferente sobre esses diferentes corpos. Uma pergunta que se deve fazer sobre criminalização do aborto é: essa proibição é para quem? Então, quando se discute descriminalização do aborto, é preciso levar em conta que apenas algumas mulheres são guindadas a um controle formal do Estado, a essa criminalização do aborto. Para outras mulheres com privilégios socioeconômicos, não há essa proibição em verdade, porque elas praticam o aborto com toda a segurança e com direito à saúde respeitados. Então, quando a gente defende a descriminalização do aborto, nós, sobretudo, estamos defendendo o direito à igualdade. O direito à igualdade, o direito à saúde e ao planejamento familiar para todas as mulheres. Há necessidade, então, de que o direito brasileiro, o Estado brasileiro, proteja a vida desse feto, dessa vida em potencial, quando essa vida já for viável fora do útero. É nesse sentido, então, que a descriminalização deverá obedecer uma determinada etapa da gestação para que essa mulher possa, então, exercer o seu direito à igualdade, o seu direito à saúde, o seu direito de dignidade da pessoa humana e de planejamento familiar. Com isso, nós teremos o respeito a vários preceitos constitucionais, mantendo também o respeito e a garantia do direito à vida desse feto. A argumentação dela, eu diria que é um tipo de argumentação cristalina, perfeita, organizada e bastante sustentada. Ela está fora do debate moral. Aqueles que são a favor da escolha, eles entendem que quem proíbe é gente opressora. Por quê? Porque está tirando o direito individual daquela pessoa, inclusive de não passar por todos os sofrimentos que no Brasil acontece, né? Quem é contra o aborto entende que a argumentação da advogada passa ao largo da questão de que essas pessoas acham que é a mesma coisa de dizer assim: olha, tá bom, então a gente vai liberar o homicídio também. Já que é uma questão de escolha, certo? É aí que a coisa pega e por isso que a solução dessa questão não é no âmbito moral. A moral não vai resolver isso. Agora, ela citou também, né, como nós já colocamos aqui, outras pessoas já chamaram atenção para isso, de que pessoas com mais condições, mulheres com condições, fazem um aborto de forma segura. Então, os dilemas morais esbarram também na questão de desigualdades sociais? Sim. Alguém que está operando aqui em cima, né, e seja contra o que ela falou, porque a desigualdade é um fato. Ela disse claramente: olha, essa discussão sobre aborto no Brasil, isso acontece toda hora, não é discussão, o aborto, né? Então é quase como se você estivesse discutindo uma realidade que não existe em si, porque eu tenho um monte de aborto. A diferença só é que tem um grupo que faz seguramente, tranquilamente, e uma imensa maioria que não pode fazer dessa forma, e aí é onde está o problema de saúde pública, o risco da mulher morrer, sofrer e tudo mais. Quem estiver olhando aqui de cima, né, essa pessoa vai dizer, aqui de cima eu quero dizer a partir de uma ideia abstrata do que é a defesa da vida, por exemplo, né, ela vai dizer o seguinte, olha, a gente sabe que acontece o aborto no tecido social espalhado, assim como acontece o homicídio, certo? Esse é o problema, é aí que está o entrave da decisão moral, porque a pessoa que é contra, ela equivale o tempo inteiro o aborto ao homicídio. E quem é a favor da escolha, não. Considera que o feto não é uma pessoa. Que é um outro ponto... Porque é dependente do corpo da mulher. E é um outro ponto polêmico aí, né? Quando começa a vida, a ciência ainda não tem um consenso quanto a isso. Alguns defendem que é no momento da fecundação, outros dizem que é quando começa a atividade cerebral. Se a ciência tivesse um consenso quanto a isso, batesse o martelo, a discussão estaria encerrada? Acho que não. A ciência já bateu o martelo num monte de coisa e muitas discussões não foram encerradas. Né? Podia citar até uns absurdos aqui, que não foram encerradas quando a ciência deixa alguma coisa muito clara. Primeiro, há que se perguntar, a medicina enquanto tal, existem muitos debates, assim, inclusive em primeira aula de medicina, professor que quer botar a moçada para ficar com o caraminhola na cabeça e aí fala, olha, quando você pode considerar um paciente morto? Coração bateu, o cérebro ainda funciona durante algum tempo, se você der vários choques e o coração bater, ou se o cérebro não está funcionando mais, mas o coração bate, ele está morto. Quer dizer, existe toda uma, digamos assim, uma região periférica da discussão científica e médica, que no dia a dia você não transita totalmente, mas que você não tem uma resposta definitiva. Esse último exemplo que eu dei vai bater em discussões como desliga a máquina, não desliga a máquina, a família decide, a família não decide. Agora, o começo da vida, que é o outro lado da história, a discussão também é assim. Quando que eu poderia dizer que existe, de fato, atividade neurológica num feto? Quando essa atividade neurológica implica no nascimento de uma consciência, minimamente? Que seria o que você perguntou. A gente ainda não chegou nessa precisão total, mas eu acho que mesmo que chegar, não vai resolver o caso. Dilema talvez resolva para um Supremo Tribunal, talvez resolva. Um posicionamento moral pode interferir sobre o direito de decidir do outro? Se o posicionamento moral é pensado como um princípio moral universal, ele vai achar que pode. Se eu olho do ponto de vista da escolha liberal, não. Por quê? Porque a escolha liberal pressupõe, se eu estou escolhendo em relação a mim, o seu posicionamento moral não importa. Se eu não estou obrigando ao outro, nesse caso a outra, a fazer, o que você pensa não importa. O problema todo, por isso que é um dilema, porque é o seguinte, o dilema moral está funcionando aqui, e aí quando você sobe para a lei, para tentar resolver no âmbito... A ciência não consegue resolver plenamente. E nem acho que iria resolver, como eu disse para você. Quando você vai para o âmbito da lei, a lei ainda assim, ela patina em cima de temas morais. Porque quando se pensa que fazer leis, função do legislativo, é captar as aspirações da população, certo? Então, fazer lei, e lei não é moral, né? Lei é lei, moral é moral, mas fazer lei implica se levar em conta como é que é essa aspiração moral espalhada pela sociedade. Então, no final das contas, apesar de que, do ponto de vista liberal, da escolha individual, a resposta é não. Um posicionamento moral não pode interferir sobre a escolha individual do outro. Ao mesmo tempo, se é um tema que a lei não consegue decidir, que está fora do espectro da lei, então pode. Vai acabar interferindo, entendeu? E no próximo bloco, existe saída para um dilema moral? Qual é? A gente já volta. Voltamos a conversar sobre dilemas morais, usando como exemplo um debate público atual, a descriminalização do aborto. Vamos voltar aqui, vendo as perguntas que chegaram em nossas redes sociais, Pondé. Carol Martins, os dilemas morais de hoje são resultado de uma sociedade polarizada politicamente? Não, não são. Não são porque você discute dilemas morais antes de polarização, né? É claro que ela percebe o vínculo. Há um vínculo hoje, porque um dilema moral rapidamente se polariza. Ganha redes sociais, impacta grupos políticos. Então, ela percebeu que há um parentesco hoje entre dilema moral e polarização. Não surge daí, mas piora quando há polarização? Provavelmente sim, porque as redes sociais, elas formam semiprofissionais militantes que circulam por um conjunto semântico, quer dizer, um conjunto de palavras. E todo militante circula por poucas palavras, senão ele não consegue ser militante porque ele começa a ficar em dúvida, né? Então, as redes sociais ajudam a isso acontecer. Por isso que tem tanta militância política. Aí, se você joga um dilema moral como aborto, que a gente está discutindo aqui, aí ele se espalha completamente pelo tecido, grupos não serão contra, grupos serão a favor, e aí piora, de certa forma, sim. A maioria, talvez, sem redes sociais, não tivesse nem consciência do debate sobre a liberdade de escolha. Nem tivesse consciência disso. Sofresse o problema, mas nem tivesse consciência. Participe do Linhas Cruzadas, envie a sua pergunta ou seu comentário através das nossas redes sociais, da TV Cultura, usando a hashtag Linhas Cruzadas. A gente falando aqui nessa questão das redes sociais, as pessoas têm mais coragem também, não é? Para dar a sua opinião? Sem dúvida. Primeiro porque elas não estão dando essa opinião em presença física de ninguém, né? Isso todo mundo sabe. Ela está protegida pela distância que o online garante. Depois, mesmo que a distância, ela percebe que tem um monte de outras pessoas que pensam igual a ela. E o outro fator que é o seguinte, atacar o outro grupo é essencial na história da política, né? A política é sempre, de alguma forma, tem duas formas aqui de entender os conflitos na política. Uma é você fazer com que o outro perca, é óbvio, e você venha mandar. E a outra é você estabelecer um consenso em que nenhum dos dois fique completamente feliz, né? Esse segundo tipo, digamos assim, de prática política é o tipo em que se espera que se resolva conflitos no dia a dia. Mas a polarização tende a inviabilizar esse tipo de acordo. É nesse dilema moral fica aparecendo aí que é sempre uma guerra do bem contra o mal. E a solução para isso? É. Quando você coloca uma guerra do bem contra o mal, só se resolve bem em filme americano. Porque se for europeu já não se resolve tão bem assim, porque normalmente tende a ser mais complexo. Mas não se resolve facilmente. Mas se eu tenho uma posição muito dura e rígida acerca de um dilema moral, por exemplo, se eu sou contra o aborto, se eu sou religioso, então eu tenho aquele entendimento teológico religioso de que a vida é dada por Deus, então ninguém pode tirar essa vida, então eu acho que eu represento o bem. Se eu sou contra esses caras, porque eu sou a favor da escolha, da livre escolha diante da possibilidade de interromper a gravidez, eu entendo que eu estou defendendo um bem, nesse caso não é religioso, nesse caso é um bem político, do certo entendimento de sociedade que nasce a partir do século XVII. E quando a resposta é apenas política, o que a gente perde com isso? Quando a resposta é somente política, que é normalmente como se resolve esse tipo de coisa, inclusive o caso do aborto, política e jurídica, né? Os dois braços do Estado de Direito, Estado, entidade política, Direito, entidade de lei, né? O que acontece é o seguinte, você resolve a situação a partir de quem consegue ganhar o número de votos no parlamento. Quem atinge maioria aprova A ou menos A, ou no caso de Supremo Tribunal, que tecnicamente não pode criar lei, né? Só pode ver se está dentro da Constituição ou não, mas isso é tão vasto que no final as fronteiras ficam pouco claras. Mas no âmbito do Supremo Tribunal, um grupo de juízes normalmente, bem menor do que o parlamento, normalmente, isso não só no Brasil, o perfil de grande parte de quem faz parte de Supremo Tribunal é gente que foi para boas universidades, foi bem formado, né? Está próximo de debates internacionais, fala línguas, alguma coisa assim. Essas pessoas, elas normalmente tendem mais para uma posição liberal. É por isso que a gente vê no Brasil, no caso, a sensação de que se isso fosse decidido pelo Supremo, a liberdade de escolha já estava instalada no país. O parlamento tende a ser mais conservador, inclusive se não for politicamente. Mais lento, conservador aqui eu quero dizer lento, porque ele tem que dar conta do enorme tecido social que ele está agarrado na hora de votar, na hora de apoio, né? Nas bases que ele tem. Mas assim, o que se perde quando a decisão é política ou jurídica, o que se perde, principalmente o que se perde é quem perde. Quem perde fica muito bravo, acha que a sociedade que ele vive é bárbara. Se eu sou a favor da escolha e o Brasil é contra, eu acho que é um bando de gente não civilizada, estúpida e burra. Se eu sou contra o aborto e o aborto vai ser aprovado como escolha pessoal, então eu acho que também é uma barbárie completa e total, porque você está aprovando o direito das pessoas cometerem homicídio, né? Agora, do ponto de vista moral, né? Se eu entender a sua pergunta do ponto de vista moral, o que se perde moralmente, você perde o fato de que não se chegou a um debate mais profundo moralmente falando. Mas, Andresa, na prática, nesse caso, não tem nem como chegar. Agora, no caso dos Estados Unidos, por exemplo, não existe uma lei federal que decida sobre o aborto, as leis são estaduais. Cada estado define isso. Então, depende de quem está no poder. Nesse sentido, a justiça, aí? Quando os Estados Unidos delega aos estados essa decisão, o que ele está fazendo na realidade? Ele está delegando a comunidades menores a decisão sobre o aborto, no caso, mas sobre uma série de coisas. Ele está delegando a comunidades menores a decisão sobre o aborto, que é uma decisão que deve estar assentada nos sentimentos e nos hábitos dessa comunidade menor. Se quem decide é Washington, a federação, essa instância aqui está muito mais longe dessas comunidades concretas. Esse é o princípio da descentralização política e jurídica dos Estados Unidos. E a França vai lá e coloca na Constituição. É outro princípio, porque como a França... Primeiro, é um país menor, né? Primeiro, não é um país que foi cozido no pensamento liberal inglês, como é o caso dos Estados Unidos, cozido no sentido de construído. E a França tem um princípio conceitual da sua concepção de república. E esse princípio é que a religião não pode decidir nunca absolutamente nada, né? Isso está encravado na concepção republicana francesa, né? E aí... esse conjunto de deputados, senadores, o que for, inclusive juízes, entende que a gente tem que pôr na Constituição o direito à escolha para nunca mais, de repente, se virar ao poder, não vier nenhum grupo religioso e queira se meter com isso, porque está dentro da Constituição. Vamos assistir uma cena da série Borg, em série dinamarquesa de 2010. Você não que você haft et ildebefinden sidste uge? Jo, det ikke noget farligt. Folk dør rent faktisk af stress. Det er ikke stress. Du arbejder altid, Katrine. Det er ikke stress, mor. Jamen, skat, det ved du da ikke? Jo, det ved jeg. Du er gravid. Jamen, din skat. Hvor langt er du? Næsten 11 uger. Hvorfor har du ikke sagt noget? Hvem er... Ole. Så barnet har ikke nogen far. Ole er jo død, Katrine. Forstår det ikke. Hvad er der at forstå? Ikke noget. Mor, vi elskede hinanden, og nu skal vi have et barn sammen, altså. I skal ikke. Du skal. Og du er alene. Katrine. Har du ikke fået sagt ordentligt farvel til ham? Hvorfor er du altid så hård ved dig selv? Du synes, jeg skal få det fjernet, det synes jeg. Nej, nej. Det er sgu da dig, der tror på Gud, og hvad fanden med jer? Gud har ikke noget med det her at gøre. Du bliver nødt til at passe på dig selv. Jeg bliver nødt til at gå nu. Katrine! Eu quase poderia dizer como queríamos demonstrar quando eu falei que se for o filme for europeu vai ser mais complexo, né? Porque você tem uma situação aí absolutamente fora do clichê, né? Inclusive porque essa criança é filho de um pai morto, né? Morre, inclusive na série, né? Logo no começo. A mãe, ela acha que a filha deve tomar cuidado com essa ideia de que nós vamos ter um filho, porque o pai está morto, ela vai ter um filho sozinha. Aí ela pergunta, você não acredita em Deus, a filha? A mãe responde, Deus não tem nada a ver com isso, né? E ela pode acreditar em Deus mesmo, eu quero dizer a personagem, mas ela tem um entendimento completamente liberal de Deus, no sentido de que Deus não obrigaria a filha a se maltratar daquele jeito. Ela usa essa expressão, porque você tem que se maltratar. A filha, na realidade, não parece responder ao intento da mãe, supostamente, de levá-la ao aborto, que não é claro, hein? Que a mãe está querendo levá-la ao aborto. Mas a filha não parece responder a esse intento de um ponto de vista banalmente religioso. A filha parece responder a esse intento do ponto de vista de que ela continua se sentindo ligada àquela pessoa que ela ama. E, portanto, essa criança é como que um pedaço dessa pessoa que ela amava que vai continuar viva. Ou seja, aí você tem um processo de ampliação do dilema moral. Está vendo como ele amplia? Ó? Ele está ampliado. Se eu sou a favor da escolha, certo? Eu posso dizer, está tudo bem. Ela tem a escolha, ela pode ou não. Entende? Por isso que os liberais olham essa situação e dizem assim, mas ninguém aqui está obrigando ninguém a abortar. Essa personagem, Katrine, ela, na Dinamarca inclusive, né, ela tem garantido a ela o direito do seu sofrimento moral específico e a decisão que ela vai tomar. Se ela está num país em que ela não pode fazer isso, ou seja, interromper a gravidez, e ela não tem condição financeira, então ela não tem um escopo moral amplo para tomar a decisão. Então, a conclusão que a gente pode tirar é que no ambiente liberal, isso é a ideia de todo liberal, o escopo de escolha moral é sempre maior. Entende? Por quê? Porque você vai decidir. A vida é sua. Você vai arcar com as decisões, a vida é sua. As consequências disso. Se você quer se maltratar, como diz a mãe, ou não se maltratar. Se você entende que aquela criança é um pedaço do homem que você amava, então você quer ter aquela criança com você. Ou seja, você está tomando uma decisão moral a partir de um sujeito moral autônomo. Razoavelmente autônomo. Ninguém é completamente autônomo, mas razoavelmente autônomo. Se não é um espaço liberal, você tem um escopo moral reduzido. É isso aí. A ideia de você poder escolher sobre o aborto, dentro do dilema moral, protege mais o espaço da escolha moral. Mas quem não entende assim, acha que nada disso vale, porque acha que é homicídio. Bom, o papo iria longe hoje aqui, né, dos dilemas morais, mas só se decidir, então, por acabar por hoje, né? É uma decisão política. É uma decisão, mas acabou o tempo, fica mais tempo. É isso aí. Temos mais programação. E a gente fica por aqui. Obrigada pela sua companhia e até a próxima.